No final da primeira temporada de Castlevania, vimos a formação de um trio de heróis que surge em defesa da humanidade. Atacada por um Drácula genocida, ensandecido pela morte da sua esposa, Trevor Belmont, o último membro de uma família de caçadores que foi excomungado pela igreja, assume seu legado e enfrenta o clero para dar à população as ferramentas necessárias para combater as forças das trevas. Saifa Belnades, feiticeira integrante de uma tribo nômade também perseguida pela igreja por paganismo, abandona seu clã para ajudar Trevor em sua missão. Já Alucard, o filho de Drácula com a humana Lisa Tepes, decide que matar seu pai é a única forma de honrar a memória de sua mãe. Logo no início da segunda temporada, Drácula reúne seus aliados para formar uma cúpula de guerra, com o intuito de avançar o extermínio da raça humana. A cúpula é formada por vários vampiros e dois humanos, Hector e Isaac ou Isaac. Os dois são mestres de forja, conseguem transformar humanos e animais mortos em criaturas da noite, colocando almas humanas de pessoas que estão no inferno em seus corpos. Os vampiros da cúpula começam a ficar incomodados, pois Drácula ouve mais os dois humanos que os vampiros. Então Isaac e Hector estão num patamar mais elevado na cadeia de comando do que os vampiros. Drácula diz que os vampiros somente enxergam a humanidade como um rebanho para controlar e alimentar-se, enquanto Hector e Isaac odeiam os humanos por realmente conhecê-los profundamente, entender como pensam, agem e por que precisam ser exterminados. Pessoal, inscrevam-se no canal ainda cedo porque amanhã vai sair o vídeo da terceira temporada e depois da manhã da quarta temporada de Castlevania. Isso se você não está vendo depois do lançamento, aí vai aparecer no final do vídeo. Saifa conta para Trevor e Alucard que apesar do castelo dos Belmont estar destruído, há no subsolo uma vasta biblioteca cultivada pela família, com todo tipo de informações sobre as criaturas do inferno, Drácula e muitas outras coisas. Os três decidem ir até a biblioteca com o objetivo de fazer uma ampla pesquisa, para tentar achar informações sobre como achar o castelo do Drácula e maneiras de matá-lo. O Conselho de Guerra recebe mais um integrante, Carmilla. Ela chega já causando confusão e pondo em dúvida algumas coisas. Carmilla pergunta a Drácula por que ele não transformou a sua esposa em vampira, e se a morte da Lisa é o motivo para a organização da cúpula para travar uma guerra pela morte de todos os humanos. Enquanto isso, Trevor, Saifa e Alucard chegam até o local na casa dos Belmont, acham a porta para a cripta onde encontra-se a biblioteca. A biblioteca é gigantesca. Trevor ainda encontra a Estrela da Manhã, uma lendária corrente exterminadora de vampiros. As coisas na cúpula de guerra estão instáveis, a tensão aumenta, os generais começam a questionar as decisões de Drácula. Carmilla aproveita a oportunidade para conspirar no ouvido deles, principalmente no ouvido de Hector e Godbrand. Carmilla quer muito que o castelo pare em Bryla, pois ela está planejando dar um golpe. Godbrand deixou ser influenciado por Carmilla. Isso fica evidente, pois numa conversa com Isaac, ele questiona os planos de Drácula, o extermínio da raça humana, o que faria que os vampiros se alimentassem apenas de animais. Godbrand tenta influenciar Isaac para a participação da conspiração, porém Isaac é muito leal ao Drácula e acaba matando Godbrand. Saifa descobre lá na biblioteca, em alguns livros, um feitiço para prender o castelo do Drácula em um só lugar e o impedir que ele se mova. Alucard usa um antigo espelho para localizar o castelo de Drácula. Ele o encontra e percebe que o castelo está se movendo. O destino final foi Bryla. Sim, o local que Carmilla desejava. O castelo chega no local planejado. Carmilla usa um padre ressuscitado dos mortos para benzer o rio que cerca o castelo, para que os vampiros que estão no castelo não consigam fugir, e ordena que seu exército ataque. Enquanto os soldados de Carmilla invadem o castelo, Saifa, que tinha descoberto um feitiço para mover o castelo, consegue executar com sucesso e move o castelo exatamente ao lado da biblioteca dos Belmont, ou seja, do lado onde os três estão. Carmilla e Hector ficaram para trás, pois estavam no lado de fora do castelo. Trevor, Saifa e Alucard invadem o castelo e enfrentam as criaturas da noite e os generais que estão pelo caminho, até chegarem no Isaac, que logo avisa Drácula da invasão do trio.
Isaac diz que está pronto para sacrificar sua vida para salvar seu mestre. Drácula reconhece e fala que Isaac é o único humano que merece viver e o joga por um espelho mágico. Isaac acaba caindo num deserto em algum lugar na Terra. O trio começa a batalha contra Drácula, muita pancadaria e loucuragem, até que a luta fica muito insana e então pai e filho protagonizam um duelo fora do comum. Eles saem de sala em sala quebrando tudo pelo castelo, até pararem no quarto de Alucard. O lugar e algumas fotos fazem que Drácula acabe lembrando de muitas lembranças com Lisa, e percebe que sua falecida esposa com certeza não gostaria que Drácula matasse o próprio filho. Nesse meio tempo em que Drácula acabou cedendo, Alucard aproveita e o ataca com uma estaca bem no coração. Belmont corta a cabeça de Drácula e Sypha incendeia o corpo. Finalmente, o trio consegue alcançar o objetivo e matar Drácula. Enfim, temos o final de toda essa batalha. E Alucard decide ficar e cuidar do castelo, para preservar o legado de conhecimento acumulado pelo seu pai. Trevor cede a Alucard o acervo dos Belmont e diz que agora também é sua casa. Alucard, então, não guardará somente os conhecimentos dos imortais, mas dos mortais também. Lá em Bryla, Camila sente a morte de Drácula e enxerga uma oportunidade de ouro para ascender na cadeia de comando. Camila torna Hector prisioneiro. Isaac, que está no deserto, começa sua nova jornada e formar um novo exército das criaturas do inferno.